confesso que eu não vi. Olha a bola recuada para o Felipe Alves. Nossa, o que fez o Felipe Alves? Confesso que eu não vi. Olha a bola recuada para o Felipe Alves. Nossa, o que fez o Felipe Alves? Confesso que eu não vi. Olha a bola recuada para o Felipe Alves. Nossa, o que fez o Felipe Alves?